Ora boas pessoal, bem-vindos a mais um episódio de vanilla.pt uh, ou baunilha.pt mas ainda não sei se gosto do teu nome, Pá, para já fiquei este, depois logo se vê. Bem, não é grave. Estou voltei aqui ao Nether e criei uma forma prática de viajar até aquela zona que descobri, eu decorei as coordenadas, dividi as por 8 e cavei um túnel até ao sítio aproximado, onde aquilo vai ser. Depois tenho de aperfeiçoar, mas hei de fazer ali ao fundo um portal. Então cheguei aqui ao Nether, e eu gostava que isto fosse redondo, honestamente. Então estive a fazer aqui as contas e então cheguei à conclusão que queria que isto tivesse qualquer coisa com 27 de largura, é mais ou menos isso que está, de raio, largura disparada, de raio. Então fui um daqueles sites que diz qual é o desenho que tem de ter um círculo, e estou a, a começar a cavar isto assim dos lados para ficar circular depois hei de tornar isto oco, pôr o resto das layers para ficar circular também aí depois hei de aperfeiçoar aqui os cantos e acho que é capaz de ficar fixe ah, está, acho que vai ficar giro quando esta zona estiver toda aberta e depois a partir daí sim farei a minha entrada para a minha zona do nether cá que vai ficar melhor aí vou-vos mostrando como é que isto avança ainda tem aqui muito trabalho pela frente mas acho que acho que vai ficar fixe, pelo menos, é a minha opinião. Vamos ver. Até já. Ora bem, um pequeno update. Este é o lado que ainda não está escavado. E este é o lado escavado. Está a outra noção de grandeza. Pois também gostei do efeito desta coluna aqui em Cobblestone. Não sei se não vou usar isto. E tem um carro a a feito louco lá fora. Mas pronto, vocês não ouviram. Fijam que não ouviram se ouviram. Mas acho que fica é fixe. Ainda não sei se este é o padrão que eu vou usar para o chão. Mas isso depois ainda se acerta. Mas. Acho que está a começar a tomar forma o um Nether Parece-me pelo menos. Ok pessoal, de volta. Já acabei isto tudo. Acho que está a ficar fixe. Esta tentativa de candeeiro pode ser que funcione. Ainda não tenho a certeza. Mas já começa a ter assim um ar grandioso que era o que eu queria. Mas para já o efeito está a ficar fixe. De resto aqui em cima ainda está igual a minha ideia agora vai ser tirar este chão baixá-lo e pôr um portal grande aqui ao centro se calhar tirar completamente do chão e cavar aqui em cima tudo para ficar com o um pé direito mais alto nesta base acho que isto vai ganhar bastante vai ficar muito mais grandioso. vai dar muito trabalho, vou gastar muitas piques mas dá-se cá fixe uh, entretanto não sei como é que este zombie big man fez spawn aqui mas, mas fez não sei o que o gajo está aqui a fazer, aqui aos Celtos Na casa o e Anda, anda, filho. Anda, anda. Deixa-me mandar-te lá para baixo. Baza. Ah, ah, Baza. Não, não te queremos aqui. Pá. Show. Show. Bem, não dá. Esquece. Desisto. Bem, fora isso. Uh, entretanto, tive aqui uns recados de ir ao spawn. E então, vamos lá. O que é que se está lá a passar? Galinhas para começar. É para já até ver Na minha parte pelo menos aparentemente está tudo bem. Que bagmanhoso, Está ali preso o cavalo Mas não se vê O fio fixe Pronto acontece Ora bem, o que é que me disseram para ver? Disseram para vir Primeiro Aqui Alto Espera aí, o que é isto? Estou houve, houve atividade aqui, Manos quer 23 diamantes, não podes ir à casa dos outros a ver roubos, a não roubar diamantes e tirar o que precisas, mudo para 64 stacks de diamantes, ui pronto, bonito, bonito, ok, acho que, bem, fosse quem fosse que pôs aqui esta tableta já identificou o dono da casa, que é o Manos, sim, ele também anda por aqui. Aliás, vê-se, porque eu não era capaz de fazer esta construção, nem o um portal, não é? Só faço estas torres foias, então... Enfim, continuando. E disseram também para vir até aqui, e também estão ali mais tabletas. E ora bem, aqui o que é que temos? Casa do Tube Rising. Olha, decidi identificar-se. Mike disse que ia colocar o Turmalix Patch, e também disse que me ia dar 4 stacks de diamantes. Não, não disse que ia dar 4 stacks de diamantes. E também não vou colocar Thermal Expansion. Aqui um pelo menos. Pá. Será que mais alguma coisa aqui? Ah, aí. há mais coisas. Agora de se inscrever sinais na minha casa. Bem, sinais eu não escrevi sinais na casa de ninguém. Ok, uh, esta tableta está esquisita muito esquisita. Está a farm. Deixa eu ver se há mais alguma coisa aqui digna de mostrar. Aqui já estavam estes chanes todos a identificar os conteúdos. A casa está fixe, pá. Acho que o tu devia investir um pouco mais na... na cena dele de, de vanila. é a minha opinião. Eu não sei se vocês podem lhe dizer isso. Ou não, se calhar podem dizer opa oh, não, pá. O Mike é um chato e começou a fazer vanilla, dizer para ele parar de fazer vanila. Está bem, está. Então tu queres 64 stack, 4 stacks de diamantes? Não, não me parece. Não quer dizer que não vais receber outra coisa qualquer, se calhar. Isso é outra guerra. Falta apanhar os ovos das galinhas à mão. Tendo já aqui uma forma automática de o fazer. Me Sai mesmo muito cada vez. Antes de ter para vos mostrar porque disseram que valia a pena vir aqui ao spawn que havia aqui alguma atividade. Decidi aproveitar. O que é que eu vou fazer agora? Vai ser continuar a cavar. É o que eu vou fazer agora, mas não vou pôr a apanhar uma seca enquanto estou ali a cavar o nether. Tenho preparar-me das piques. Tenho que começar a fazer smell das coisas. Também vou ter a apanhar areia. Tenho já umas ideias de como é que quero decorar o nether up. Mas uma coisa de cada vez. Para já, cavar buracos. Ok pessoal, estava aqui a farmar areia e comecei a ver zombies. E vejam só o que é que eu encontrei. Giro. Está carregadinho de zombies. Ora ah, bem, deixa-me ver se eu consigo. Não, ah, deixa-me comer. deixa eu aqui aquele chão. Ah, pacífico. Então vamos lá ver isto se eu consigo. Ah. Eu matar esta gente toda, por causa que eu não consigo. não oh, Caramba, são muitos! Oh, será que consigo? Muitos zombies pelo menos. Isto ainda tem muitos zombies aqui. Atenção. Ainda os ouço. Agora perguntei onde é que eles estão. Será que há o spawner aqui ao lado? Eu não sei se há ou não há. Sei que... A vendo ou não. Olha. Iron Norse Armor, parece-me bem. Name Tags, também parece muito bem. Gunpowder, dois baldes. Mas acho que ainda deve ir aqui mais qualquer coisa. Hum, mas, mas gosto. Bem, aí está um zombie spawner. Gostava de -te, ter mostrado isto, agora. A é ver aqui. Não, mas é só um zombie. Este já não tem grande interesse. Mas pronto, também aqui um spawnerzinho. Maravilha. Por caso. Não tenho uma picaxe aqui. E não tenho pedra. Bem, também não seja por isso. Isso não me vai impedir. Também não tenho. Bem, eu para já vou sair daqui. Só vos queria mostrar que tinha encontrado isto. Achei isto fixe. Tenho uma armadura para o meu cavalo. Mas tenho que voltar aqui para vir buscar para ver se há mais coisas. Por isso, vamos marcar isto como deve ser. Para eu poder depois ver isto Acho que aqui é capaz de haver mais um spawner Se houver mais um spawner depois vou fazer uma farmzinha de XP Mas pronto, está devidamente identificado estive a apanhar alguma areia também bastante aliás como podem ver e pronto Aqui em baixo ainda é capaz de haver mais qualquer coisa Se eu ver aqui dois spawners, acho que vou fazer aqui uma XP farm é apenas ser longe do spawn Ok pessoal já escavei isto tudo Como vocês tinham visto há pouco e agora estou a começar a pensar os blocos que vou usar, nas cores e isso tudo. Ando a experimentar aqui várias coisas. Aqui usei Birchwood para o rebordo em cima. Tem aqui umas, umas variações para pôr aqui. Eu gostei do efeito do coble. O coble fica fixe. E agora, nos intervalos de coble, estou a ver qual é o bloco que vou pôr. Isto é uma das hipóteses. Ainda não estou convencido de nenhuma delas, por isso isto para já ainda vai adiar. Vou adiar isto enquanto estou a acabar lá em cima, que ainda nunca veio nada. Aqui fiz com. Uh, esqueci que madeira é esta já. É spruce. Uh, e também fiz aqui as experiências diferentes blocos. Essa ser visto assim. Também não desgosto. Eu não desgosto de nenhuma delas, mas também não estou convencido com nenhuma delas. Isto é com nether brick. Que para já é o capaz de ser o que eu mais gosto. Aqui fiz com quartz. Mas não estou assim... Bem, eu não desgosto do Quartz, atenção. Mas... Não sei. Ainda estou para ver. E aqui fiz com Sandstone. Ainda fazer aqui experiências basicamente. Depois de ter ido farmar a área toda. E também estou sempre a apanhar Netherrack e a queimá-la para fazer Netherbrick. Ah, ainda não está decidido. Mesmo este, esta Stone também não está decidida. Ainda vou ter que ter algum tipo de candeeiros nas paredes. Para os quais já têm algumas ideias Mas para já está assim Agora quero cavar aqui em cima tudo para alargar Estou a ficar aqui com umas ideias aqui para o centro Mas que ainda vou ter de fazer algumas... Para as quais ainda vou ter de fazer algumas experiências Para ver o que é que funciona e o que é que não funciona Ah, entretanto, introduzi aqui no server um Contador de Mortos Podem ver ali em cima, eu já morri três vezes desde que introduzi o Contador de Mortos As 3 vezes foi a cavar aqui em cima fazer estes rebordos. Porquê? Porque cavava não me apercebia que abria um buraco. Gigante lá para baixo. E como não me desse buraco. caía lá dentro. Tão simples quanto isso. Agora. Quero vos mostrar aqui uma coisa. Por acaso não a picareta. Ah com isso também perdi a minha espada. Perdi parte da minha armadura. Por isso eu acho que em breve vou fazer novas. Não sei ainda muito bem quando é que vou fazer, porque eu também não estou não a explorar nada, estou só a construir, não me parece grave. A menos que é pusesse feather falling, que também não acho que vá ser incrivelmente útil, mas pronto. Enfim, ora, mais ovinhos, pronto. Queres mostrar uma coisa? Que cá que está gira também aqui. E ovos aqui e ali. Não, é uma galinha. Olha lá para cima. Acho que já perceberam porque é que eu ando aqui a morrer, não já? Caio dali de cima. E depois sempre que estava a cair aqui em baixo Levava com um gasto em cima Andavam aqui uns gastos. Também tentei apanhar aquela glowstone Também correu mal Enfim, tem sido giro isto Ainda tenho que fazer alguma coisa para decorar também esta Esta torre, porque esta torre está feia Eu gostava de pôr um pouco mais bonita Ainda não sei como Mas é de a pôr Mas pronto, tem ali uma ideia Da, da base vista, vista cá de baixo Acho está fixe eu vou continuar a cavar também vou apanhar alguns recursos que vou precisar uh, se calhar daqui a um bocado ainda venho aqui passear um bocado no Nether para ver se apanho mais quartz que isto de quartz está, está bastante escasso ah. e pronto e vamos continuar aqui a avançar que aqui ainda há muito trabalhinho pela frente só vos queria fazer aqui uma pequena update de como é que está tudo e pronto até já pessoal ok pessoal vim agora aqui a casa do Tube Rising que me tinha pedido aqueles diamantes de todos vocês lembram-se há pouco Pronto, eu diamantes para ele não tenho. Mas eu acho que ele tinha falta de galinhas. Então vou-lhe deixar aqui algumas galinhas. Ah, eu acho que deve ter aqui ovos que cheguem. Vou-lhe deixar galinhas que chegam Penso eu. Se não vou buscar mais. Tenho muitos ovos em minha casa. E eu acho que ele vai gostar da prenda. É só um reconhecimento. Porque ele tem que passar mais vezes aqui. Aliás, eu acho que ele devia vir mais vezes ao servidor. Porque se há, nunca se sabe se a casa dele pode ser invadida por galinhas ou alguma coisa. E por isso... Decidi deixar-lhe aqui uma pequena surpresa, também lhe vou deixar aí um, um um sinalzinho só para ele não se esquecer de quem é que lhe deixou as galinhas, porque ele tem de me agradecer depois no fundo. Não é? Eu acho que isto ainda vai dar muito jeito até porque primeiro logo para começar vai ter comida. E isso é bom. E depois para continuar eu acho que também vai ter penas para fazer. para fazer flechas. Vai ter uh, som de fundo em casa dele. Eu acho que vai ser uma excelente uh, uma excelente prenda para ele. Eu não sei se já estão aqui galinhas que chegam, mas pronto. Isso é só para vos deixar aqui um pequeno registro do que estou aqui a fazer. É uma surpresazinha só para ele, para ele. Não é uma prank. Eu quando vou fazer uma prank, vai ser uma prank. E tenho muitas ideias malucas. Gosto muito mais de fazer pranks em vanilla, aliás, do que em... Em Minecraft com mods não há tanta piada nos mods, porque é muito mais fácil de tirar as pranks, quer dizer... As pranks que eu normalmente faço são pranks muito mais... Sá, são coisas que são mais, mais difíceis de desmontar e tal... Pá, construções grandes, coisas que dão trabalho, pá, e em mods o pessoal desmonta logo tudo, pá, e não tem tanta piada. E então... Pronto, basicamente é isto. Era só um pequeno apontamento acerca do que estou a fazer. Continuo a cavar no Nether, decidi foi fazer uma pequena pausa e pronto. Para relaxar nada como vídeo, espalhar galinhas em cada tube rising. Okay, acho que vou-lhe só deixar aqui um sign para ele não se esquecer realmente. Diamantes não tenho, mas acho que... te esqueceste. Das tuas galinhas fiz o favor de as devolver, Mike. Pronto, aí está. Pronto, e vamos tirar só daqui esta Pressure Plate. Porque esta Pressure Plate vai ajudá las a sair e eu não quero que as galinhas saiam. Se bem que tem aqui um problema para mim. Mas nem que eu faça aqui um botãozinho e o tiro Qualquer coisa serve. Até pode ter alguma via que eles podem não saber. Pressure Plate está aqui. Não viste o Vist Rising? Guardei neste baú. Ok, pessoal. Uh, vamos por partes só para explicar o que está aqui feito, já me decidi o topo vai ser em nether brick stairs, gosto para mim é cor fica melhor por isso já está decidido entretanto já comecei aqui a escavar feito louco já está aqui tudo aberto, este chão vai sair todo aqui também já está aberto ali também já está muita coisa aberta, ainda tenho muito trabalho trabalhinho pela frente que ainda me falta aquele bocado ali mas eu até o próximo episódio termino isto Quero, quero, avançar aqui com o nerd. depois estou a começar a pensar na forma como vou fazer as entradas aqui embaixo. Não sei se isto não vai subir ainda um nível, ainda não decidi, para já está assim e fica, depois que ainda altero. Mas pronto, tá, espero que tenham gostado deste segundo episódio de, de Baunilha, e já decidi, o nome não vai ser Vanilla.pt, vai ser Baunilha.pt e acabou isto. É português, por isso não há aqui volta nenhuma a dar. Uh, obrigado por terem assistido ao vídeo, Deixem os vossos comments e likes e dislikes e o que quiserem mais uh, deixar de opiniões no, no YouTube, como sempre. Eu cá estou para os ler a todos. Uh, e pronto. Um grande abraço. E até uma próxima vez. Deus.